Lero Lelo List. Tamo junto da lua. Esse é um projeto do canal Vagão Autoral em parceria com o grande leilão do canal Psycho Music. Vamos apresentar aqui compilações musicais temáticas desenvolvidas pelo leilão e pinceletadas por este motherfucker aqui que vos fala. Mas antes de tudo, gostaria de fazer um pedido. Nosso amigo Douglas, mais conhecido como Da Lua, sofreu um AVC e se encontra acamado e precisando de ajuda. Entre em contato para entrega de fraldas ou deposite qualquer quantia na conta. Ajude a ajudar um cara que sempre apoiou a cena do underground no Vale do Aço. Força da Lua, estamos juntos. Não se esqueça de ajudar. Esse cara tá na história. Número 3. Santo Dio. Uma singela homenagem a um dos maiores vocalistas de rock and roll de todos os tempos. Se você quer conhecer e desfrutar de músicas sensacionais, vou deixar nos comentários desse vídeo o link dessa playlist. Divirta-se. Na trilha sonora de hoje, você escutou Deixe-me Ser, da banda Why Not? Valeu, galera. Se você curtiu esse Lero Lero List, deixe seu like e compartilhe. Inter.